Sua Excelência, a Senhora Ministra do Mar, Águas Interiores e Pescas de Moçambique, Sua Excelência, o Senhor Ministro da Agricultura e Pescas da Timor-Leste, Excelentíssimo Senhor Representante da Secretaria de Estado de Pescas de Angola, em representação da Presidência da Cplp, Senhoras e Senhores Embaixadores, representantes dos Estados-membros da Cplp, caros parceiros do evento, Senhor Representante da Diretora-Geral da FAO e representante do Pew Charitable Trust, Senhor Representante do Chile, que creio que nos acompanha online, Senhora Representante da OCDE, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores. Muito bom dia a todos e sejam todos muito bem-vindos à sede da Cplp. É com muita alegria e expectativa que aqui vos acolho para darmos início ao nosso evento paralelo que se realiza no contexto da 2ª Conferência dos Oceanos das Nações Unidas. Antes de iniciarmos os trabalhos, cumpre-me endereçar o nosso reconhecido agradecimento a todos aqueles que contribuíram para que aqui nos encontremos, a Presidência Angolana da Cplp, a FAO e o Pew Charitable Trust. Estendo os nossos agradecimentos a todos aqueles que aceitaram o nosso desafio para estarem aqui presentes e que hoje irão transmitir as suas percepções sobre o tema em debate. Dirijo também palavras de especial apreço a todos os inscritos neste evento que participarão quer presencialmente na sede da Cplp, quer via Zoom e YouTube. A todos o meu muito obrigado. Como sabem, este evento paralelo visa apresentar soluções e debater formas que possam reforçar a implementação efetiva do Acordo sobre Medidas do Estado do Porto contra a pesca ilegal, não declarada e não regulamentada e outros instrumentos internacionais complementares para combater a pesca ilegal, não declarada e não regulamentada no espaço dos países de língua portuguesa. O oceano representa um elemento fundamental a considerar na definição de processos de diálogo e parceria com todos os parceiros de desenvolvimento interessados nesta concertação. A partilha de experiências e práticas é, assim, primordial ao contribuir para o esforço global do cumprimento do ODS 14, particularmente no que concerne à conservação e utilização sustentável dos recursos do oceano. E é precisamente por isso que iniciativas como o encontro de hoje são verdadeiramente fundamentais ao proporcionarem um espaço alargado para partilha de conhecimento e para a troca de lições aprendidas, abrindo caminhos para conjuntamente identificarmos formas de cooperação e de diálogo em nome dos nossos oceanos. Assim, e sem mais delongas, dou por aberto o nosso evento. Muito obrigado. Intervenções. Chamo ao palco Matthew Camilleri, da equipa de processos regionais e globais da Divisão de Pescas e Aquacultura da FAO, Elizabeth Wilson, líder da equipa de política ambiental e diretora da Pew Charitable Trusts, e Claire Delpuch, chefe de divisão da Unidade de Pescas e Aquacultura da OCDE. Para a primeira intervenção, irá usar da palavra Matthew Camilleri, da equipa de processos regionais e globais da Divisão de Pescas e Aquacultura da FAO.
Distinguished delegates. Muito bom dia, senhoras e senhores. É um prazer para a FAO estabelecer uma parceria com a CPLP na organização deste evento. E é uma honra que me cabe fazer esta parca apresentação durante os próximos minutos. Ainda estou aqui a habituar-me às questões tecnológicas. Não estou aqui para vos endereçar uma palestra ou fazer uma apresentação formal. Gostaria apenas de recordar o quadro internacional em vigor com vista à pesca sustentável. Desde a adoção da Convenção da ONU sobre o Direito do Mar, foram criados vários instrumentos internacionais em matéria de pesca que foram adotados pela comunidade internacional. Instrumentos que assumiram a forma de acordos vinculativos, nomeadamente o Acordo de Compliance, o Acordo de Pesca Responsável e, mais recentemente, o Acordo PSMA. Mas, como referi, também temos o Código de Conduta para a Pesca Responsável. Um código que tem mais de 25 anos, mas que ainda hoje é o referencial para que o mundo atinja a pesca sustentável. O Código de Conduta prevê vários instrumentos que foram adotados. Há poucas semanas, na sede da FAO, em Roma, realizou-se uma reunião técnica em matéria de técnicas e práticas de transbordo. Através do desenvolvimento destes instrumentos, diretrizes para alcançar a pesca sustentável, temos, em certa medida, um roteiro para alcançar o nosso objetivo. Muito embora tenhamos a receita, entre aspas, para atingir a pesca sustentável, infelizmente os nossos esforços são prejudicados pela pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Os países, as agências, as comunidades internacionais enviam os máximos esforços para alcançar pesca sustentáveis. Contudo, ainda temos este problema daquilo que se designa em inglês de IUU, pesca ilegal não declarada e não regulamentada. Não vou esmiuçar aqui os impactos desta prática. Como eu já referi, acima de tudo prejudica os nossos esforços com vista à pesca sustentável, mas também tem um outro conjunto de consequências nefastas. Aquilo que eu gostaria de reiterar é que este conceito abarca três noções. Pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Não nos cingimos aqui apenas à pesca ilegal. É fundamental também que haja regulamentação. Se assim não for, teremos uma situação insustentável em mãos. A não declaração da pesca também consubstancia um problema. Nós precisamos de saber quanto peixe está a ser capturado nos oceanos para que possamos ter uma gestão saudável da pesca. Portanto, estes três componentes são de suma importância. Não estamos também aqui só a falar das grandes embarcações pesqueiras que captam peixe e entram ilegalmente nas zonas económicas exclusivas dos outros países. A pesca ilegal também é perpetuada pelas pequenas canoas. Se a pesca artesanal não for objeto de regulamentação, isso constitui um problema. Precisamos ter uma boa regulamentação e planos de gestão em vigor. Além disso, não podemos confundir a pesca ilegal não declarada e não regulamentada
com crimes que porventura ocorrem no setor das pescas. Nós sabemos que, infelizmente, por vezes as embarcações pesqueiras estão envolvidas no tráfico de drogas, na migração ilegal e por aí fora. Temos um conjunto de instrumentos direcionados especificamente para a IUU. Sem entrar aqui nos pormenores de cada um destes instrumentos, os instrumentos estabelecem o estado de bandeira, o estado de porto, o estado costeiro, o estado de mercado e as responsabilidades. Se todos os países implementassem as normas mínimas existentes a nível internacional que foram definidas neste conjunto de instrumentos, não estaríamos a falar da IUU aqui hoje. Infelizmente, por variadíssimas razões, estas responsabilidades não têm vindo a ser cumpridas pelas partes envolvidas. Depois temos os órgãos regionais de pesca, que também desempenha um papel na implementação destas normas internacionais mínimas a nível regional. Outro sim, temos os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, o 14.4 e o 14.6, mais especificamente, fazem referência à pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Infelizmente, já ultrapassamos o prazo de 2020. É óbvio que ainda existe a prática da IUU, porém, parece-me que, no âmbito de um esforço mais concertado, no qual se enquadra esta conferência de hoje, penso que poderemos, de facto, atingir estas metas dos ODS. Um acordo primordial adotado nos últimos anos é o Acordo de Medidas do Estado do Porto. É um dos três instrumentos vinculativos no setor da pesca. Este acordo está especificamente direcionado para a prática do IUU. O objetivo deste acordo é negar a entrada de navios estrangeiros em portos, desde que haja evidência que esses navios estrangeiros não têm cumprido as regras. Ao negar o desembarque num determinado porto, estamos a desencorajar a continuação das atividades por parte destes navios. Quanto mais portos fecharem as portas aos navios que praticam a IUU, mais eficaz será este acordo. Há 71 partes do acordo, incluindo a União Europeia e os seus 27 Estados-membros. Fui informado que Angola recentemente depositou o seu instrumento de adesão ao acordo PSM. Portanto, o número de partes está a aumentar. Quanto mais países implementarem este acordo e fecharem as portas às embarcações envolvidas no IUU, mais eficaz será este acordo, como eu já referi. Passemos ao próximo slide. Não vou uma vez mais entrar aqui nos pormenores. Este acordo entrou em vigor em 2016. Funciona através da reunião das partes. A próxima reunião das partes terá lugar no próximo ano, na Indonésia. O acordo também estabeleceu um grupo de trabalho incumbido de desenvolver uma estratégia para aperfeiçoar a implementação do acordo. Também há um grupo de trabalho sobre intercâmbio / partilha de informação. Este grupo de trabalho centra-se no desenvolvimento de um sistema de partilhas de informação, mediante o qual todas as ações e inspeções realizadas a embarcações que violam as regras serão partilhadas
com os restantes partes do acordo. E também há um grupo de trabalho que se debruça sobre os requisitos dos países em desenvolvimento. Portanto, o acordo é implementado através destas reuniões das partes e destes grupos de trabalho. A FAO tem vindo a organizar várias reuniões regionais de coordenação com vista à implementação do acordo PSMA. Já realizámos uma reunião para o Pacífico. A semana passada terminámos uma reunião para a América Latina e as Caraíbas. A próxima reunião irá debruçar-se na região asiática e depois teremos outra reunião para a África, o Mediterrâneo e a região do Mar Negro. A implementação do PSMA tem lugar à escala internacional. Não obstante, precisamos ter em conta as especificidades regionais com vista à implementação do acordo. Próximo slide. Aqui temos um resumo sobre o funcionamento do acordo. Uma vez mais, não temos tempo para entrar nos pormenores. Mas, como eu já referi, um Estado do Porto precisa de garantir que, antes de autorizar o desembarque de uma embarcação estrangeira, que essa mesma embarcação não violou as regras em matéria de pesca ilegal não declarada ou não regulamentada. E, se porventura autorizar esse desembarque, é necessário realizar inspeções, ações, para assegurar que a embarcação tem realizado as suas atividades em conformidade com a legislação aplicável. E só depois é que poderá autorizar a embarcação a utilizar o porto, seja descarregar peixe ou utilizar serviços portuários. Caso verifique que a embarcação violou as normas em matéria de IU, outras medidas poderão ser tomadas contra essa embarcação em articulação com as outras partes do acordo. Este acordo não se centra só na investigação. Também prevê medidas sancionatórias. E também confere uma grande importância à comunicação e notificação dos casos de violação da legislação. Importa notar que temos estas ferramentas globais que apoiam a implementação do acordo. Temos esquemas de documentação das capturas, temos o Registro Global de Embarcações Pescatórias e o MCS, que ajuda o Estado do Porto a decidir em concordância. Como eu já referi, todas as informações coligidas durante a inspeção e todas as ações tomadas devem ser partilhadas através de um sistema de partilha de informações, que está atualmente em desenvolvimento. A FAO conta atualmente com dois sistemas: o Registro Global das Embarcações Pesqueiras, que inclui uma lista de todas as embarcações autorizadas à escala mundial, todos os estados de bandeira remetem a informação necessária. O Estado do Porto normalmente consulta este registro para verificar o ponto da situação da embarcação e depois temos o sistema de troca de informações do PSMA, que incide sobre as inspeções e ações realizadas. Já falei dos órgãos regionais de pesca, que desempenham um papel fundamental no combate à pesca IUU. Mediante a adoção das normas mínimas previstas nos instrumentos internacionais e também mediante a aplicação, porventura, de medidas mais rigorosas a nível regional. Existem vários órgãos regionais de pesca em todo o mundo.
Alguns implementam medidas vinculativas e outros têm uma natureza consultiva. Aqui temos apenas um rol de lista das medidas tomadas por estes organismos regionais de gestão da pesca. Obtivemos estas conclusões com base no inquérito que realizamos. A maior parte destes organismos ainda tem de envidar mais esforço no que toca à captura de informações relativas às medidas relacionadas com o comércio e aos esquemas de documentação da captura. A capacitação é de suma importância. A implementação das normas mínimas previstas nos instrumentos internacionais não está a decorrer conforme o previsto, devido, em parte, à falta de capacidades nos países em desenvolvimento. A FAO tem um programa global em vigor. Até à data, tem um valor de cerca de 30 milhões de dólares. Este programa visa dar formação e não só. Adotamos uma abordagem holística. Primeiro, queremos reforçar o regime institucional e jurídico no país, bem como os procedimentos operacionais e os procedimentos práticos. Não vale a pena ter inspectores devidamente qualificados se não tivermos um regime jurídico que sustente a atividade destes inspectores e vice-versa. Não vale a pena ter um fantástico regime jurídico em vigor e depois não termos a configuração institucional ou a capacidade necessária para proceder à aplicação da lei. Em suma, esta é a abordagem holística deste programa global que estamos a implementar em matéria de capacitação. Até ao momento já prestámos apoio a 55 países, nos 4 cantos do mundo, um número que tem tendência para aumentar. Próximo slide, por favor. Aqui temos as principais áreas de assistência técnica. Começamos sempre por realizar um diagnóstico das necessidades, analisando as políticas, a legislação em vigor e depois, consoante as lacunas identificadas, ministramos e prestamos a nossa assistência. Gostaria uma vez mais de reiterar o nosso compromisso para apoiar a CPLP em geral. Queremos apoiar esta importante iniciativa que foi implementada para combater as pescas ilegais. E queremos, acima de tudo, apoiar os países em desenvolvimento no seio da CPLP, que terão prioridade ao abrigo do nosso programa. Queremos, de facto, apoiar os países da CPLP nas áreas anteriormente referidas. Vou terminar por fazendo um convite para que visitem os nossos websites. Temos um sobre a pesca ilegal não declarada e não regulamentada, outro sobre o acordo PSMA e outro sobre o registro global. Eu sei que foi uma apresentação rápida, espero que tenham conseguido reter as principais mensagens e muito agradeço a vossa atenção. There's a presentation coming. Hold 1 minute.
Your Excellencies. Suas Excelências, distintos participantes, senhoras e senhores, muito obrigado por estarem connosco hoje. Sou Elizabeth Wells Wilson, diretora do Pew Charitable Trusts. É um prazer estar aqui convosco. Hoje vou falar sobre a implementação do acordo PSMA. Vou falar também sobre a partilha de informação, os instrumentos complementares e a coordenação e em que medida é que estes três componentes podem auxiliar a implementação do PSMA. O PSMA é o primeiro acordo internacional vinculativo que cinge ou que se debruça sobre a pesca ilegal não declarada e não regulamentada. Nós sabemos que os portos constituem um elemento fundamental para negar a entrada às embarcações que realizam pesca ilegal. E parece-me que o acordo PSMA é um acordo bastante precioso. A implementação deste acordo requer que as autoridades recolham informações sobre as embarcações prestes a desembarcar nos seus portos. Têm verificar essas informações e avaliar se ocorreu pesca ilegal ou não. Em caso de suspeita, a autoridade deve negar a entrada no porto e permitir só o desembarque para efeitos de inspeção. Sempre que é colhida evidência sobre pesca ilegal, o acordo estabelece que os Estados devem tomar medidas de acordo com a sua legislação em vigor e devem partilhar essa informação com outras autoridades na área. Isso pode constituir um desafio para alguns Estados. Portanto, é importante reiterar que a FAO, de facto, possui um programa de formação e de assistência técnica para apoiar as partes neste sentido. A partilha de informações entre as autoridades e a coordenação dos resultados da inspeção são elementos fundamentais para uma implementação eficaz do acordo. Os estudos levados a cabo pela minha organização em 2020 e realizados também pelo Centro de Economia e Investigação identificou que a partilha de informação aporta imensas vantagens, nomeadamente reduzindo a propensão para pesca IU, aumento da detecção de pesca IU e aumento da saúde das pescas. Portanto, a coordenação, a transparência e a partilha de informação entre todas as autoridades envolvidas são fundamentais. Há muitos sistemas e ferramentas disponíveis para apoiar a implementação do acordo. Por exemplo, sistemas de monitorização de embarcações, sistemas de rastreio via satélite que permitem monitorizar as atividades de pesca. E isto é algo que é fundamental quando uma embarcação pesca para além de uma da ZEE. Além disso, tal como o orador anterior referiu, há duas ferramentas e sistemas fundamentais, que é o registro global e o sistema de partilha de informações. E depois, como podem ver neste slide, temos outros sistemas e ferramentas que auxiliam a implementação do acordo. Próximo slide, por favor. Há dois instrumentos complementares ao PSMA. O primeiro é a Convenção da OIT sobre as condições de trabalho a bordo de embarcações pesqueiras, também conhecida como a Convenção C-188. Que define as normas básicas para o trabalho digno no setor das pescas. O outro instrumento complementar diz respeito ao Acordo da Cidade do Cabo, também conhecido como CTA. O CTA diz respeito ao Acordo de Segurança, em matéria de segurança, embarcações pesqueiras. É necessário garantir uma implementação eficaz e harmonizada, no sentido de conseguirmos combater a pesca ilegal, ao mesmo tempo que também contribuímos para o aumento da saúde e da segurança e das condições de trabalho digno a nível das embarcações pesqueiras. Temos duas atividades, o IOTC e o Morando de Entendimento no Oceano Índico, sobre o controlo do Estado Porto, que permitem facilitar a partilha de informação e a realização de atividades de desenvolvimento de capacidades.
Temos vindo a organizar vários workshops com o apoio da FAO e outras partes. O objetivo destes workshops é, de facto, promover a integração e a harmonização entre estes três instrumentos complementares. Estamos a planear workshops no futuro, na América Latina e em África. Se quiserem receber os materiais desses workshops, entrem em contato connosco, por favor. Outra componente importante da implementação do Acordo PSMA diz respeito à coordenação regional. Eu gostaria aqui de sublinhar vários aspectos que estão a ser desenvolvidos no âmbito de uma coordenação entre países. Temos o primeiro, que é um projeto, com 6 países na América Central, desenvolvido pela OSPESCA e COCOTRAM. São realizadas avaliações de necessidades para identificar os desafios e oportunidades de melhoria. Foi desenvolvido um memorando de entendimento entre o setor da pesca e as autoridades reguladoras e foi também assinado um protocolo conjunto entre as duas organizações com vista à inspeção das embarcações e à partilha de informações. Outro exemplo de coordenação diz respeito à Tailândia. A Tailândia recebeu um cartão vermelho da União Europeia e decidiram implementar o PSMA no sentido de melhorar a monitorização e a inspeção. E nesse sentido estabeleceram protocolos de inspeção conjunta entre diferentes autoridades, das pescas, da imigração e do trabalho. Nas Ilhas Marshland tem vindo a ser prestado apoio técnico, ministrado por parte da NSMFAT e da FFA, para implementar efetivamente o acordo. Estes três esforços demonstram que a coordenação regional é o caminho mais fácil para conseguirmos implementar o acordo e combater a pesca ilegal não declarada e não regulamentada. Os países podem trabalhar em conjunto e gerir os seus recursos de uma forma mais eficaz. Em suma, a partilha de informação e a coordenação estão no âmago de uma implementação eficaz do PSMA. Existem ferramentas disponíveis para apoiar a implementação, como eu já referi, o Registro Global, o VMS e o GIES. A Convenção C-188 da OIT e a CTA podem complementar a implementação do acordo PSMA. Está disponível assistência para os Estados, parte, sobretudo através da FAO. A minha organização, o PIU, está naturalmente disponível para continuar a trabalhar com os Estados e com a FAO com vista a uma implementação eficaz do acordo. Muito obrigado. Cerna Pesca. Teremos agora uma intervenção, por via remota, a partir do Chile, de Pablo Ortiz, chefe do Subdepartamento de Pescas da Cerna Pesca. Yes, okay, thank you, Dita Jans. Good morning, all authorities. Muito bom dia, autoridades, colegas da CPLP. Dirijo-me a vocês diretamente do Chile. Muito obrigado por me darem esta oportunidade. Eu sou o Pablo Ortiz, sou o diretor do Subdepartamento de Pescas da Cerna Pesca. Hoje eu gostaria de falar sobre um Estado-Porto responsável e o que fazemos para implementarmos efetivamente o acordo PSMA. Próximo slide, por favor. Próximo, por favor.
Okay, thank you. What are the... Quais são as ações e estratégias enviadas pelo Chile, através da Sernapesca, para confrontar e controlar as atividades de pesca ilegais no contexto do PSMA e do comércio internacional? Há três pontos, basicamente. Em primeiro lugar, realizamos inspeções nos portos às embarcações de pesca estrangeiras. Depois também certificamos a captura dos produtos exportados e, por fim, o requisito de certificação para determinar a origem legal dos produtos da pesca importados. Próximo slide, por favor. No que diz respeito ao primeiro ponto, um decreto supremo estabeleceu uma lista exclusiva de portos encarregues de inspecionarem as embarcações de pesca estrangeiras, garantido o acesso fácil aos inspectores e com logísticas adequadas ao desembarque. Apenas 8 portos no Chile estão incluídos nesta lista exclusiva de portos que realizam inspeções. Depois realizamos sempre a inspeção no porto de todas as embarcações pescatórias estrangeiras que desembarcam nesses 8 portos. Depois realizamos a inspeção das embarcações de apoio pescatórias. Para além dos requisitos nacionais, todas as inspeções portuárias são realizadas em conformidade com as medidas de conservação e gestão das organizações regionais de pesca, bem como de acordo com os acordos internacionais ad hoc, do qual o Chile é parte, incluído a FAO, a CCAML, SPR-FMO e IATTC. Os regulamentos nacionais e as medidas de conservação e gestão das organizações regionais de gestão da pesca baseiam-se nas ações e protocolos do acordo PSMA. Próximo slide, por favor. Aqui vemos o número de inspeções realizadas no ano transato. 18 no CPR-FMO, 13 no CCAMLR e 1 no que toca ao CIAT e à TTC. Aqui temos algumas fotografias que ilustram as inspeções realizadas. Estamos a verificar as licenças, as capturas, o número de botes e por aí fora. Próximo slide. O segundo ponto diz respeito à certificação da captura para produtos exportados. É um tema semelhante, mas ligeiramente diferente, porque se debruça sobre as exportações. A quando da exportação para a União Europeia, isto aplica-se aos produtos pescatórios, tal como definidos no Regulamento da União Europeia. Estamos a falar de produtos da pesca destinados direta e indiretamente para os Estados-membros. É fundamental garantir que existe um documento físico que é obrigatório e tem uma taxa associada de 51 euros. É necessário existir este certificado. A CCAMLR aplica-se a todos os produtos do bacalhau, o TOP ou TOA, que são reexportados do Chile para todos os destinos. Esta certificação é feita eletronicamente e de forma gratuita. Depois, no que toca ao ICCAT, isso aplica-se a produtos derivados do peixe de espada Xiphias gladius, que são exportados para outros países. A certificação é feita através de um documento em papel e tem um encargo associado de 51 euros por certificado. Quando as exportações para o Japão, o esquema é muito semelhante daquele que se aplica para a União Europeia e aplica-se às exportações destinadas ao consumo humano no Japão, nomeadamente Scombor japonicus e o Dosidicus gigas. Este esquema será implementado a partir de dezembro do corrente ano. Importa referir que a maior parte dos produtos da pesca exportados do Chile para qualquer destino requer a autorização da Sernapesca para que possam passar nas alfândegas. Próximo slide, por favor.
Aqui temos um resumo dos certificados emitidos o ano passado para os produtos exportados. Normalmente o Chile emite 5 mil certificados por ano, a maioria dos quais certificados dizem respeito às exportações para a União Europeia, depois seguidos da CAMR e do CAT. Parece que poderemos melhorar avançando para o certificado eletrónico. Um certificado em papel é mais fácil que sejam cometidos erros humanos. O inspetor poderá não redigir corretamente e o certificado eletrónico é mais fiável do que o certificado em papel porque escapa ao erro humano. Ponto 3. No que diz respeito ao requisito de certificação para determinar a origem legal dos produtos da pesca importados para o Chile. Todas as importações de produtos de pesca têm de apresentar um certificado à Serna Pesca sobre a origem legal dos produtos da pesca. Esse certificado deve ser emitido pela autoridade competente em matéria de pesca no país de origem. Aqui do lado esquerdo tem um exemplo de um desses certificados de origem e do lado direito tem o número de autorizações concedidas para produtos pescatórios importados para o nosso país o ano passado. Próximo slide. Por fim, nós acreditamos que para promover a pesca sustentável e a implementação dos instrumentos internacionais para prever, dissuadir e eliminar a pesca ilegal, precisamos, em primeiro lugar, aumentar as inspeções portuárias para as embarcações pescatórias estrangeiras, quer fisicamente, quer remotamente, recorrendo à utilização da tecnologia. Em segundo lugar, precisamos de criar uma base de dados sobre esquemas de certificação e rastreabilidade dos produtos da pesca. Também precisamos de partilhar informações com os países da pesca, através de memorandos de entendimento, webinars, formações e estágios para inspectores. E por fim, a participação nos organismos internacionais em matéria da pesca deve ser uma prioridade dos governos para se combater a pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Muito obrigado pela vossa atenção. Iremos agora escutar a Sra. Secretária de Estado de Angola para as Pescas, Esperança da Costa, a quem convido para o púlpito. Excelências, senhores ministros dos países da CPLP, excelentíssimo senhor secretário executivo da CPLP, Dr. Zacarias Albano da Costa, excelência senhor representante da FAO, excelência senhora representante da ONG PEW, senhor representante da OCDE, distintos membros da delegação dos países da CPLP, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Faço esta intervenção em representação de Sua Excelência, Senhora Secretária de Estado para as Pescas, que por questão de suposição da agenda não poderá estar presente. Permitam-me a honra de me dirigir a todos os participantes a este magno evento para agradecer o convite que me foi formulado para participar neste importante tema, neste evento paralelo à 2ª Conferência dos Oceanos das Nações Unidas e felicitar os governos da República Portuguesa pela hospitalidade e pela feliz parceria com o governo do Quênia pelas excelentes condições criadas para o desenvolvimento dos trabalhos. De igual modo, felicitar a CPLP pelo trabalho que tem desempenhado para a afirmação e desenvolvimento das dinâmicas de diálogo e projetos na nossa comunidade,
constituindo um importante contributo para a continuidade dos esforços na implementação e regulamentação da Convenção Quadro das Nações Unidas para os Direitos do Mar, reforço da implementação de instrumentos internacionais e como combater, prevenir, impedir e eliminar a pesca ilegal, não declarada e não regulamentada, em particular entre os Estados-membros da Cplp. Excelências, o impacto económico e social da pesca ilegal reflete no Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 14, que visa regular e combater a pesca e práticas de pesca destrutivas, assim como eliminar os subsídios que contribuem para a pesca ilegal. A pesca ilegal não declarada e não regulamentada constitui uma grave ameaça e exploração sustentável dos recursos biológicos aquáticos, comprometendo as medidas de proteção desses recursos e afetando os ecossistemas marinhos, degradando habitats e provocando a depressão da biodiversidade. A pesca INN está presente em todos os tipos de pesca e em todas as águas, obedecendo a diferentes estágios que, por sua vez, têm início com a aquisição do navio e o seu registro e culminam com a introdução das capturas ilegais nos mercados para a sua comercialização. Em cada uma dessas etapas, intervém de modo direto e indireto um conjunto de atores que beneficiam o processo e asseguram o seu permanente desenvolvimento. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, os relatórios globais sobre o estado dos oceanos vêm acentuar uma realidade muito preocupante sobre as ameaças que pendem sobre os recursos vivos marinhos, salientando que cerca de 34% dos estoques mundiais estão em sobrepesca e dos 66% se encontram nos limites sustentáveis, apenas cerca de 6% se encontra abaixo do limite de exploração sustentável. Mais de um terço do peixe e dos produtos da pesca entram no comércio internacional e têm gerado mais de US$ 1.000 milhões em receitas comerciais. Mas os pescadores que realizam a pesca ilegal não declarada e não regulamentada evitam os custos operacionais associados à gestão sustentável das pescas para acessar o lucro fácil dentro do mercado global de pesca. Esta atividade nociva coloca os produtos legítimos em desvantagem e provoca perdas globais nas dezenas de US$ 1.000 milhões a cada ano. Todos os Estados-membros da Cplp são Estados costeiros ou Estados insulares, têm uma vasta área oceânica sob as nossas respectivas jurisdições, que perfazem no seu conjunto mais de 7,5 milhões de quilómetros quadrados, constituindo um espaço privilegiado nos oceanos. Por isso, através da língua portuguesa, afirmamos na mútua coordenação de políticas e programas de cooperação, reafirmando o interesse dos oceanos na nossa história e cultura, mas também na promoção dos desafios para a gestão nacional e sustentável dos oceanos, ou perdão, dos recursos, troca de informação e de participação no crescimento produtivo da economia azul e desenvolvimento sustentável, apoiado no conhecimento e inovação. Este evento é mais uma oportunidade de assumirmos como Estados costeiros a cooperação bilateral e multilateral na promoção da pesca responsável e contribuirmos com a colaboração e cooperação na comunidade Cplp nos desafios de desenvolvimento sustentável, em particular o Objetivo 14, interagindo com uma rede e com um instrumento vinculativo na implementação da estratégia da Cplp. É nesse sentido que o Acordo sobre Medidas de Estado do Porto, PSMA, assume importância fundamental, tendo Angola assinado o acordo e procedido à sua ratificação pela Resolução número 0222, de 11 de janeiro. De recordar que, ancorado na Lei número 6A/04, de 8 de outubro, dos Recursos Biológicos Aquáticos, e no Plano Internacional de Ação contra a Pesca INN, Angola aprovou por decreto presidencial número 284/14, de 13 de outubro, o regulamento sobre as medidas de prevenção, combate e eliminação da pesca ilegal, não declarada e não regulamentada, que, conjugada com as medidas de gestão das pescas aprovadas anualmente, completa o quadro jurídico de combate e prevenção desta terrível prática.
Excelências, na passada semana, a Conferência da Organização Mundial do Comércio, OMC, alcançou um importante acordo entre os 164 Estados-membros para a eliminação dos subsídios da pesca que promovem a pesca ilegal. Entre os instrumentos juridicamente vinculativos, o PSMA é o primeiro que visa especificamente o combate à pesca INN, determinando que os portos sejam fechados, as embarcações de bandeira estrangeira envolvidas em atividades de pesca INN ou atividades conexas de apoio à pesca INN, evitando assim que as capturas resultantes dessas atividades entrem nos mercados. Assim, consideramos que o PSMA só atingirá o seu objetivo com a adesão dos Estados do Porto, pelo que convidamos e apelamos a todos os Estados-membros e partes interessadas a aderirem com vista a implementarem as ações e medidas que possibilitem a gestão responsável e cada vez mais adequada dos recursos halieuticos marinhos. No âmbito da cooperação multilateral entre os nossos países para a pesca sustentável, consideramos fundamental dois pontos que passamos a citar. O estabelecimento da plataforma de cooperação entre os Estados-membros da CPLP para a promoção da pesca sustentável e combate à pesca INN, como um contributo significativo de Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste como Estados costeiros e de cooperação para a implementação da Convenção dos Direitos do Mar e seus instrumentos reguladores, assim como acordamos com esta rede promover esforços visando a aprovação nacional de instrumentos e outros instrumentos jurídicos complementares às medidas do Estado de Porto, reforçando a cooperação e a coordenação, aumentando a transparência e a partilha de informação sobre o combate à pesca INN, bem como a promoção da segurança alimentar. Segundo, o engajamento coletivo na mobilização de financiamento para investimento e desenvolvimento de recursos tecnológicos e de inovação, para com o apoio do setor privado, se estabeleçam e desenvolvam projetos de relevância no âmbito da economia azul. Excelências, o primeiro encontro de representantes dos Estados-membros da CPLP teve lugar à margem da Conferência Crescendo Azul, realizado em novembro do ano passado, em Vila Ancoulos, Moçambique, resultou na identificação dos principais desafios ao combate à pesca INN nos países que falam português. Iniciou-se igualmente a reflexão sobre a forma de cooperação para ultrapassar esta grande ameaça. Em fevereiro deste ano, à margem da Semana dos Oceanos de Angola, no âmbito do Ano Internacional da Pesca e da Aquicultura Artesanais, o Ministério da Agricultura e Pescas da República de Angola organizou o seminário da CPLP sobre fiscalização, que teve lugar no Namibe, tendo sido adotada a declaração do Namibe, em que os Estados-membros da CPLP comprometeram-se a estabelecer entre si uma plataforma de cooperação ancorada nos seguintes eixos de cooperação: quadro político, jurídico e institucional de promoção da pesca sustentável e combate à pesca INN, revisão das ferramentas e mecanismos operacionais e capacitação e reforço dos recursos técnicos e operacionais. A quinta reunião dos ministros dos Assuntos do Mar, realizada em maio, em Luanda, analisou um instrumento jurídico para estabelecimento e criação da plataforma para o combate da pesca ilegal nos Estados-membros. Estão lançadas as bases para a definição de um plano de ação conjunto que inclua a partilha de informação, de conhecimento, de tecnologia, para uma ação concertada de maior cooperação entre os Estados-membros para que se possa efetuar a transição para uma economia azul de escala num quadro de desenvolvimento e alicerçada no conhecimento científico com impacto direto na melhoria da qualidade de vida das nossas populações. O nosso reconhecimento aos representantes dos Estados-membros da CPLP pelo trabalho árduo desempenhado e que permitiu elaborar este instrumento, e de igual modo à equipa técnica da FAO e da CPLP,
as nossas felicitações pontuais pelo contributo que deram neste processo e aos parceiros na implementação e desenvolvimento. Contamos com o vosso apoio na implementação dos objetivos dessa plataforma. Em nome da República de Angola, desejo a todos uma excelente celebração deste dia histórico que aproxima mais uma vez as nossas nações em prol de um objetivo comum para benefício e progresso das gerações presentes e futuras. Só juntos podemos fazê-lo, salvo os oceanos. Bem-haja. Convido agora o Sr. Secretário-Executivo da Cplp, Zacarias da Costa, para proferir a sua intervenção. Bem, saúdo novamente aqueles que estavam aqui na sala no princípio e queria reconhecer a presença da Sra. Ministra do Mar, da Guiné Equatorial. Creio que estava aqui o Sr. Ministro de São Tomé e Príncipe, que não estava, ou da Guiné-Bissau, aliás, está, e o Sr. Secretário de Estado do Mar, de Portugal, e também a Diretora Adjunta da FAO, já aqui presente também. Minhas senhoras e meus senhores, volto aqui ao palco para falar sobre um dos mais fortes elementos identitários da Cplp, que é naturalmente o oceano. E penso que o potencial de cooperação que o oceano encerra é, portanto, um dos mais promissores no espaço da Cplp. Eu diria que a Cplp é o oceano. Trata-se de um vasto espaço geopolítico, geoestratégico, que ainda antes da língua que nos é comum e que nos une, já aproximava os nossos povos. A Cplp é hoje uma comunidade onde a manutenção da paz e a coesão entre os seus povos são ativos fundamentais para o alcance e a concretização do desenvolvimento sustentável. Para a Cplp, apenas através do multilateralismo e da cooperação internacional, num espírito de solidariedade global e responsabilidades partilhadas, será possível alcançar os tão ambicionados objetivos de desenvolvimento sustentável, não deixando, por isso, ninguém para trás. E para que isto seja uma realidade, a Cplp deve apostar decisivamente no reforço das sinergias e do trabalho em rede com os parceiros com quem já estabilizou importantes laços de cooperação, sem nunca esquecer outros atores que partilhem os ideais da Cplp, a mesma ambição para o desenvolvimento sustentável do oceano. Isso poderá ser feito por via do reforço da cooperação da Cplp e das parcerias com diferentes atores de desenvolvimento, incluindo aqueles que já beneficiam do Estatuto de Observador Associado da Cplp. Portanto, o potencial de cooperação, como dizia, que o oceano encerra, é um dos mais promissores no espaço da Cplp. Expandir a projeção internacional da Cplp através do oceano é uma oportunidade que deve ser maximizada. O oceano da Cplp é relevante em termos naturais, culturais, científicos e económicos, pelo que urge compreender, proteger e exponenciar sustentavelmente esta dimensão estratégica da comunidade dos países de língua portuguesa. O tema do oceano foi, aliás, eleito como uma das prioridades na definição da visão estratégica da Cplp de médio prazo. Minhas senhoras e meus senhores, o evento que hoje aqui nos junta dá seguimento à visão pioneira da Cplp com a aprovação em 2010 da estratégia da Cplp para os oceanos. 12 anos depois, este instrumento mantém ainda toda a sua atualidade, o que confirma a forma vanguardista como a Cplp projetou na sua agenda o tema do oceano. A identificação de parcerias que incentivem iniciativas de cooperação para a promoção do desenvolvimento sustentável do oceano da Cplp parece-nos uma proposta
indiscutível utilidade. E é por isso que aplaudimos o nascimento de um novo mecanismo de cooperação da Cplp dedicado ao tema da pesca sustentável e combate à pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Estamos convictos que com este mecanismo conseguiremos acelerar a cooperação da Cplp e dos seus Estados-membros com outros parceiros e para que o quadro político, jurídico e institucional de promoção da pesca sustentável e combate à pesca ilegal, não declarada e não regulamentada, se possa reforçar, definindo para esse fim ferramentas, mecanismos operacionais e atividades de capacitação mútua. Sendo a Cplp uma organização com cariz intergovernamental, estaremos assim a oferecer o nosso contributo para que a nível comunitário possam ser reforçadas ou adotadas medidas eficientes que promovam a utilização e aproveitamento, a exploração sustentável e a conservação a longo prazo dos recursos marinhos vivos. E ao fazê-lo, estaremos a combater em conjunto o flagelo da pesca ilegal, não declarada e não regulamentada, e os seus efeitos adversos nas unidades populacionais de peixe, nos ecossistemas marinhos, nos modos de subsistência dos pescadores e outros profissionais de setores complementares e a contribuir para assegurar uma melhor segurança alimentar a nível mundial. Muito obrigado pela vossa atenção. Irá agora usar da palavra Claire Delpuch, chefe de divisão da Unidade de Pescas e Aquacultura da OCDE. Cooperation and development. IUU fishing is such an important and difficult issue to tackle that it needs to be combated with every possible angle. Pesta INN será lucrativa, vai ser difícil eliminar. Vou partilhar o trabalho que foi feito, como eliminar o apoio governamental à pesca ilegal, não declarada e não regulamentada. Quando estou a falar do apoio governamental, estou a me referir a subsídios diretos, utilizando também infraestruturas como os portos e os serviços que representam um apoio muito importante. Como sabem, eliminar o apoio à pesca ilegal foi um compromisso de mais de 20 anos e foi reiterado a nível do objetivo relevante na Cimeira Mundial sobre o Desenvolvimento Sustentável, a nível da OMC, e tornou-se um objetivo muito importante a nível do SDG 14,6, que elimina os subsídios que beneficiam a pesca INN. Como foi mencionado hoje, em 2020, temos que admitir que esta meta não foi atingida. Quando realizamos um inquérito da OCDE em 2020, concluímos que a maior parte não tinha a legislação para excluir estes navios operadores de pesca a nível dos subsídios, ou que não tinham implementado esta legislação. Houve algum progresso que foi feito,
mesmo a nível de uns acordos com os Estados Unidos, o Canadá, o México e, por exemplo, outros acordos bilaterais entre o Reino Unido e a Austrália, mas a disciplina estava muito aquém daquilo que poderia ser feito. E alguns dias atrás, os membros da OMC finalmente chegaram a um acordo sobre estas disciplinas, e este acordo incluiu as disciplinas para eliminar os subsídios que beneficiam a pesca e o IE, artigo 3,1, ou seja, prevê eliminar estes subsídios, e o artigo 3,7 informam a OMC das políticas. Portanto, isto foi uma etapa muito importante, foi uma etapa que vai mostrar o novo ponto de partida que existe. Agora, o desafio é como implementar, e a razão de ter levado tanto tempo, ou seja, normalmente a indústria partilha este objetivo. Se vão eliminar este apoio, vão poder melhor apoiar a pesca legítima, mas na prática é um objetivo difícil. O que segue são algumas das recomendações que o Comitê das Pescas tentou implementar. A razão desta dificuldade é que identificar a pesca e o IE é um desafio, e esta identificação está ligado a um navio. Tem que identificar os operadores deste navio, tem que verificar a informação que existe, e não é tão fácil como pode parecer. Muitos países ainda não publicam as listas destes beneficiários. Em primeiro lugar, é difícil identificar aqueles que estão envolvidos na pesca IUI. E, como sabem, a pesca IUI é um conceito de forma abrangente. Existem níveis diferentes de atividades problemáticas e vão ter que visar estas atividades da forma proporcional. Não querem ser demasiadamente difíceis a nível das atividades legais, mas querem ser fortes. Isto exige algumas diferenças na legislação, e também as atividades relacionadas com a pesca, por exemplo, o transbordo, que podem desempenhar um papel central na pesca IUI, são tipicamente menos regulamentadas e são mais difíceis de controlar e sancionar. Portanto, é importante poder endereçar estas atividades, excluindo os subsídios. Finalmente, os países têm sistemas jurídicos muito diferentes, subsídios diferentes. Portanto, não existe só uma solução para excluir a pesca e o IUI do programa dos subsídios, do Programa Governamental dos Subsídios. Identificamos algumas prioridades, 8 prioridades, para eliminar eficazmente os subsídios à pesca. Em primeiro lugar, condicionar todo o apoio a ser assinalado ao país de apoio e a ter a autorização de pesca. Portanto, exigindo um número IMO ou informação sobre os proprietários destes navios, ou seja, para poder reforçar o apoio dado a esses países. A segunda prioridade é utilizar os processos adequados no vosso país para excluir o apoio de todos os destinários ligados à pesca IUI. Ser transparente sobre as consequências vai
vai ter uma diferença económica, portanto, assegurar a proporcionalidade nas consequências, delinear quem está preocupado, por quanto tempo, e se o apoio precisa de ser recuperado, ou seja, a nível de outro incentivo. E, finalmente, sem necessariamente amarrar ações de apoio, por exemplo, listagem de navios, estes processos envolvem RFMOs e existem processos muito longos nos países, portanto, cortar o acesso ao apoio deveria ser feito antes que seja finalizado. A terceira prioridade, adotar definições abrangentes, mais práticas da pesca e o IU, ou seja, como eu acabei de dizer, os países têm os seus quadros legislativos que são diferentes. A legislação pode facilitar a cooperação, colaboração com outros países. Regular e controlar melhor o transbordo, que eu já mencionei. Este aspecto é muito importante. E neste contexto de eliminar o apoio à pesca INN e, obviamente, implementar o PSMA, implementar este acordo sobre medidas do Estado do Porto, que é muito importante, e melhorar a partilha de informação, aumentar a transparência sobre os beneficiários deste apoio, como eu mencionei, para facilitar a verificação da informação. Finalmente, como eu disse, é difícil pôr todas estas prioridades em prática, redicionar o apoio, ou seja, que estes subsídios não promovem a pesca INN, e nós sabemos que há subsídios que reduzem e aumentam os subsídios para a construção, modernização de embarcações, acesso subvencionado a águas estrangeiras, e isto vai ajudar os países a evitar esta sobrepesca. Portanto, isto seria uma reforma importante para promover a pesca. Finalmente, a oitava recomendação, ou seja, para excluir o apoio à pesca no alto mar, que não são geridos pelo RFMO. Isto foi incluído num acordo e foi um progresso realizado recentemente. Portanto, peço desculpa, eu tinha muito mais a dizer. Eu espero que conseguem consultar o relatório que foi publicado e, no final, podem ver que no anexo reproduzimos o questionário utilizado para saber se os Estados-membros têm a legislação necessária, e nós esperamos que possam utilizar esta ferramenta que podem consultar. Muito obrigada, e mais uma vez gostaria de dizer que a FAO está pronta para trabalhar com as várias entidades mencionadas. Muito obrigada. Minhas senhoras e meus senhores, face ao adiantado da hora, informo que chegámos ao fim do nosso evento, como teremos também um evento de alto nível onde se dará o seguimento destas matérias, teremos de agora nos despedir e gostaríamos gentilmente de convidá-los a permanecer sentados por mais uns momentos para um breve aviso. Aos membros das delegações identificadas como a Fita Azul e o PIN da CPLP, agradecemos que se possam dirigir ao Salão Dourado, sala contígua a este auditório, onde dentro de instantes se iniciará a terceira reunião extraordinária de ministros dos Assuntos do Mar da CPLP.
Aos membros das delegações identificadas como a Fita Verde e o PIN da Cplp, informamos que o instrumento de cooperação será assinado neste auditório, pelo que vos convidamos a permanecer no auditório por mais uns momentos e assim poder testemunhar este acto. É a nossa estimativa que, dentro de aproximadamente 15 minutos, as delegações regressem ao auditório. Àqueles que nos visitaram e que, pela primeira vez, tomaram contacto com a comunidade dos países de língua portuguesa, agradecemos a vossa presença e gentilmente convidamo-los a deslocarem-se para a saída das nossas instalações. Muito obrigado pela vossa presença e voltem sempre. Os nossos colegas farão o encaminhamento para a saída da Cplp.
continuidade, como foi dito pelo Sr. Ministro-Presidente e pelo Sr. Secretário-Executivo, uma agenda da CPLP que foi aprovada há bem pouco tempo. Entre novembro de 2021 até à data de hoje, foram realizadas várias reuniões de concertação entre os nossos Estados-membros para termos pronto para a assinatura de Vossas Excelências o instrumento de cooperação que hoje se aprovou. Foram realizadas 6 reuniões de um grupo técnico, foram realizadas 9 reuniões de um grupo jurídico. Num espaço de sensivelmente 7 meses, à razão de uma reunião por mês. E, portanto, a CPLP, como disse o Sr. Secretário-Executivo, trabalhou de forma acelerada, considerando a importância do tema que já foi refletido nas intervenções de Vossas Excelências. Honro-nos com a sua presença neste evento, em representação da Presidência e por Angola, o Sr. Ministro da Agricultura e Pescas de Angola, António Francisco de Assis, e a Sra. Secretária de Estado das Pescas de Angola, Esperança Cunha. Perdão, Esperança Costa. Engano-me sempre, Sr. Secretário de Estado, já é a terceira vez. Pelo Brasil, o Sr. Embaixador Pedro Fernando Bretas Bastos e o Sr. Secretário Nacional de Agricultura e Pesca, Jairo Gunde. Por Cabo Verde, o Sr. Ministro do Mar, Abrão Aníbal Vicente. Pela Guiné-Bissau, o Sr. Ministro das Pescas, Orlando Viegas. Pela Guiné Equatorial, a Sra. Ministra das Pescas e Recursos Hídricos, Adoracion Salas Chonco. Por Portugal, a Sra. Ministra da Agricultura e da Alimentação, Maria do Céu Antunes. Por São Tomé e Príncipe, representante do Sr. Ministro da Agricultura e Pescas, Aida de Almeida. E, por Timor-Leste, o Sr. Ministro das Pescas, Pedro dos Reis. Perdão, falhei em Moçambique, peço imensa desculpa. A Sra. Ministra do Mar, Águas Interiores e Pescas, Lídia de Fátima Graça Cardoso. As minhas desculpas, Sra. Ministra. Vamos então proceder à assinatura do instrumento de cooperação. Como é habitual nas reuniões da CPLP, nós vamos chamar os representantes dos Estados-membros por ordem alfabética e iremos convidando a que permaneçam no palco, facilitando assim depois a fotografia de família. Tenho então a imensa honra em chamar o Sr. Ministro-Presidente da Reunião dos Ministros dos Assuntos do Mar para a assinatura por Angola, Engenheiro António Francisco de Assis, para proceder à primeira assinatura. Coloque a sua máscara para a fotografia. Agradecemos a assinatura por parte do Sr. Ministro da Agricultura e Pescas de Angola e convidamo-o a permanecer no palco. Convidaríamos agora, em representação da República Federativa do Brasil, o Sr. Embaixador Pedro Bretas, para assinar em representação deste Estado-membro.
Agradecemos a assinatura por parte do Sr. Embaixador Pedro Bretas, em representação do Brasil. E temos agora a honra de convidar o Sr. Ministro do Mar de Cabo Verde, Abrão Vicente, para assinar em representação deste Estado-membro. Por favor. Agradecemos a assinatura por parte do Sr. Ministro das Pescas de Cabo Verde. Convidamo-lo a ficar junto aos restantes representantes dos Estados-membros. E temos a honra de convidar agora, pela República da Guiné-Bissau, o Sr. Ministro das Pescas, Orlando Mendes Veiga, para a assinatura do Instrumento de Cooperação. Agradecemos a assinatura por parte do Sr. Ministro das Pescas da Guiné-Bissau e convidamo-o a ficar junto aos seus pares. Temos agora muito gosto em chamar a Sra. Ministra Adoração de Salas de Chonco, Ministra das Pescas e Recursos Hídricos da República da Guiné Equatorial, para proceder à assinatura do instrumento. Agradecemos a assinatura por parte da República da Guiné Equatorial e convidamos a Sra. Ministra a permanecer junto aos seus pares. Temos a honra agora de chamar pela República de Moçambique a Sra. Ministra Lídia de Fátima de Graça Cardoso, Ministra do Mar, Águas Interiores e Pescas.
Ministra do Mar, Águas Interiores e Pescas, e temos agora a honra em chamar a Sra. Ministra da Agricultura e da Alimentação de Portugal, Maria do Céu Antunes, para assinar o instrumento em nome deste Estado-Membro. Agradecemos a assinatura por parte da República Portuguesa, da Sra. Ministra Maria do Céu Antunes, e passamos agora para a República Democrática de São Tomé e Príncipe. Tenho muito gosto em chamar Aida Almeida, representante do Sr. Ministro da Agricultura e Pescas de São Tomé e Príncipe. Agradecemos a assinatura por parte de São Tomé e Príncipe e, como a Cplp tem 9 Estados-membros, o último Estado-membro por ordem alfabética é a República Democrática de Timor-Leste. Temos muito gosto em chamar o Sr. Ministro Pedro dos Reis, Ministro da Agricultura e Pescas de Timor-Leste, para proceder à assinatura do instrumento. Agradecemos a assinatura por parte de Timor-Leste e com a assinatura de Timor-Leste o acordo está assinado e rubricado por todos os Estados-membros da Cplp. Gostaríamos de informar as distintas delegações que, como é a norma nos procedimentos da Cplp, esta cópia, esta versão é única, vai ser autenticada pelos serviços do Secretariado Executivo da Cplp e depois enviada para os Estados-membros por nota diplomática para os devidos efeitos. Entretanto, nós gostaríamos de pedir aos nossos colegas da segurança que pudessem retirar a mesa e a cadeira para se proceder à foto de família e, em seguida, o Sr. Ministro Presidente poder dar por concluída a reunião com as palavras de encerramento. Faremos uma foto de família apenas com os Srs. Ministros. Convidamos para esta fotografia o Sr. Secretário Executivo e a Sra. Diretora-Geral Adjunta da FAO, também, por favor. E a segunda foto poderá ser feita com os restantes elementos das delegações.
As delegações retomem os seus lugares e convidaríamos o Sr. Ministro. Convidamos as delegações a retomarem os seus lugares e convidamos o Sr. Ministro António Francisco de Assis para as palavras de encerramento. Uma coisa muito interessante. Excelências, com a assinatura do documento que acabamos de fazer, nós vamos assim concluir a nossa sessão de trabalhos. Mais uma vez agradecer a todos, todas as delegações, pela sua presença e fazemos votos que aquilo que todos nós concluímos ser necessário, o possamos implementar, incrementando cada vez mais a cooperação entre os nossos Estados, dando resposta àquilo que todos nós sentimos como necessidade de melhorarmos no domínio das pescas, dos oceanos, enfim, da economia azul. Agradeço a todos pela presença e que tenham todos um bom almoço. Obrigado. No Salão Árabe da CPLP, piso 5, um almoço.